Olá pessoal, e como que tá a tua questão financeira aí? Como é que vocês fazem para controlar o quanto tu ganha, o quanto que tu gasta, as suas despesas? Você tem algum controle sobre isso? Então, se você não tem, eu também não tinha, e é muito ruim, você não sabe, às vezes, não sabe controlar, e às vezes você acha que tá ganhando muito pouco, mas não sabe direito quanto é o que você tá gastando, porque o dinheiro é como a gente sempre diz, é que nem ninja, né? Ele vem na mão e de repente some, né? Então, tu tem que ter um meio para controlar, saber quanto realmente está ganhando e quanto realmente está sendo teus custos na tua vida, para que você saiba se você está bem ou se está mal, se a sua situação está realmente subindo, está melhorando, ou se você tem que fazer alguma coisa para melhorar, ou se você tem que cortar seus custos e tudo mais, né? Então eu vou mostrar para você aqui um aplicativo bem bacana e que eu também estou utilizando já e utilizo, e é bem legal ele, porque você pode controlar seus custos bem, de uma forma bem prática e bem legal mesmo, tá? Vamos lá. Olha só pessoal, então aqui no meu celular, aqui do lado, já vou mostrar para vocês, no caso, o nome do aplicativo, que é Mobilis Controle Financeiro Pessoal, tá? Mas ali você pode configurar ele, tá? Então ele é um aplicativo bem legal, porque você pode montar ele da forma que você necessita e precisa pro teu dia a dia. Vamos abrir aqui, eu mais ou menos tenho aqui, montei aqui, só deixei ele pronto aqui, uma amostra aqui, uma demonstração, né? Então o gráficozinho dele também é bem interessante. Eu acabei testando alguns, mas do qual eu mais achei mais interessante por causa do gráfico, mas ficou mais detalhado, mais simples também para se utilizar, pela praticidade também, eu gostei mais dele. Então como é que você vai fazer aqui, como é que você utiliza ele? Aqui vai aparecer tudo zerado, né? Então vamos ver aqui tu tem os meses, tudo. Aqui as receitas, por exemplo, né? Então, é bem simples, pessoal. Aqui é quanto, né? Quanto você está faturando, então entrou um valor para ti. Simplesmente vem aqui, ó. Deixa eu mostrar como é a função. Aqui é o painel principal dele. Aqui tem as transações, né? Então aqui são transações. Aqui você vai ver fazer um planejamento. Se você quiser fazer um planejamento, aí eu não tenho nada definido. E aqui no mais, você pode fazer as configurações, mudar ele, né? Tá colocando tags, categorias. Por exemplo, as categorias que ele vem são padrões, mas você pode estar colocando da forma que você utiliza suas despesas. Você que sabe das suas despesas, então você vai vir aqui e vai adicionar. Por exemplo, você clica no mais aqui e você coloca aqui uma despesa, sei lá, o nome de uma despesa que você queira aí. Eu já não preciso colocar por causa que eu já tenho todos. Você vai adicionar o nome aqui da despesa, vai escolher uma cor que você quer que apareça. O ícone, aqui você escolhe os ícones que simboliza essa tua despesa e dá um concluído, e pronto, já vai aparecer aqui, tá? Então eu coloquei várias despesas aqui. Receitas, a mesma coisa, você pode estar colocando então as receitas que você tem a receber, são os valores que você vai estar recebendo. Se você não encontrou aqui, você pode clicar aqui no maisinho e adicionar também aqui na descrição, né? Criar aqui a descrição, é a categoria que você vai colocar, a cor e a imagenzinha aqui que demonstra a sua receita, tá bom? Então vamos lá. Então vamos dar um exemplo. O bacana mais dele, que eu achei ele muito simples, é porque, por exemplo, então eu fui no posto de combustível ali, fiz um gasto aí de 30 reais, por exemplo, né? Então aqui, por exemplo, olha só, acabei de ser, foi gasto já 14 reais agora aqui que entrou, foi no meu cartão, acabou de sair agora aqui, e 14 reais então foi que o nosso gasto, mais um gasto ali, por exemplo. Então aqui são despesas, você vai clicar nas despesas, vou colocar ali 14, opa, 14 reais, e vai dar um concluir, vai colocar aqui que é alimento, é um alimento, né? Então pode ser, entra na classificação de alimentos, né? Aqui, carteira, fica padrão. Se você quiser adicionar uma descrição, por exemplo, aqui, ó, compra, opa, não foi reconhecido. Não está funcionando no momento, pessoal, mas funciona tranquilo, tá? É só clicar ali, rede não conectada, tá. Deixa eu ver aqui, está dizendo que minha internet não está conectada, mas enfim, bem simples, é só conectar a internet,
vai colocar uma descrição aqui, também você pode digitar como quer ou falar, tá? Não funcionou no momento, mas eu garanto para vocês que vai estar funcionando. Se não estiver funcionando, pode deixar na descrição do vídeo que não funcionou para mim aí, para mim saber. Mas daí é só simplesmente clicar no vermelhinho, você pode ver que já aumentou a minha despesa e já reduziu ali meus custos. Aqui no saldo total já está baixando, tá? Então aqui foi nas despesas, pode ser que aqui em alimentação já aumentou também o valor, tá? Tava um outro valor e você aumentou. O bom de tudo depois é que você pode estar acompanhando os outros meses também, né? Voltando aqui, né? Como eu instalei esse mês, então estou utilizando agora, então estou fazendo os testes nele aqui, começando a usar, e muito legal, muito show de bola mesmo. Então, pessoal, o aplicativo é esse aqui, então, aqui na Play Store, bem simplesinho. Vou deixar na descrição do vídeo aí também o link para que vocês já encontrem facilmente para baixar. E espero ter ajudado vocês com essa dica aqui, para que você controle melhor aí o seu faturamento aí. Beleza? Então, o próximo vídeo na semana que vem, vou estar fazendo um videozinho para que você controle também suas tarefas, suas agendas, né? Para que você tenha lembretes, fique mais preparado aí para o dia a dia, para não perder nenhuma ideia. Quando você tem uma ideia, você pode estar colocando lá também, tá? Então, se você tem interesse nesse tipo de vídeo, já se inscreve aqui no canal para no próximo vídeo já receber a notificação que entrou um novo vídeo no meu canal e você fique sabendo deste vídeo, tá bom? Até o próximo, então. Tchau, tchau.